Mamandim, Lina Mamandim. Puseram-me o nome da minha avó, mas não me chamam o nome dela, chamam-me só a avózinha, que é Mamandim. Mama, no meu dialeto, é avó. Então, chamam-me da avózinha. Sou Lina Mamandim Banora Ramos, que é um apelido emprestado do meu marido. Nesta altura, tenho 51 anos, sou casada, tenho dois filhos. Saímos da Guiné porque aquilo, depois da guerra, como aquilo andava, há famílias que não têm nenhuma refeição. Então resolvemos vir para cá. E chegamos aqui com as crianças. Logo à partida, tivemos a morar na casa da minha cunhada, que já vivia aqui muito tempo, que é irmã do meu marido. Logo de seguida, conseguimos entrar na CP, Comboios de Portugal. Conseguimos entrar os dois, é onde estou até hoje. Entretanto, como trabalho na área administrativa, fiz um curso técnico administrativo, que é para sustentar o meu trabalho, e assim continuei. Entretanto, em 2019, ingressei-me na faculdade, estou na Nova de Lisboa, e este ano, 21, 22, já vou estudar segundo ano de curso de Sociologia. Eu envolvi-me na associação pela atividade, sair, ir aos sítios nos fins de semana, distribuir panfletos e tudo. Mas a nossa bandeira, o nosso foco mesmo é acabar com a mutilação genital feminina, porque vimos que já foi transportada para cá. E estamos nessa luta para poder, pronto, acabar ou sensibilizar as pessoas para dizer que aquilo é uma prática já ancestral, mas que não tem nenhuma utilidade para a mulher. Não tem, antes pelo contrário. Sou uma pessoa que, enquanto tiver saúde, que é o fundamental, é o principal, é o mais que tudo, enquanto tiver saúde, tudo que eu precisar posso conseguir. Posso, porque eu vou à luta. É assim, eu sou assim. Sempre estou à busca de qualquer coisa que me possa acrescentar. Sempre, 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 sempre. Nunca fico parada à espera que as coisas venham ter comigo, porque isto não existe. Não existe. Qualquer coisa que queiras, tens que ir atrás. Vou sempre atrás das coisas. E tem sido assim a minha vida.